falar o que quiser, mas eu sei, o Zé Maria não é bandido. A gente ficou junto muito tempo e eu nunca senti maldade no coração dele. E um dia, eu sei, ele vai conseguir provar sua inocência. Mas a senhora continua apaixonada por ele, né? Eu gosto dele, filha. Ele é uma ótima pessoa. Eu acho que ele é um assassino, sim. Não, ele não é. Todas as provas estão contra ele. Não, ele não é. Dia 31, você vai conhecer a regra do jogo. A nova novela das nove.